Pessoal, tudo bem? Eu e minha equipe estamos passando um tempo aqui no México, numa península chamada Península de Yucatán. E essa região aqui, no passado, ela foi bastante dominada por uma civilização antiga, poderosa e muito sábia, chamada os Maias. No entanto, os Maias, em algum momento, principalmente mais recente, eles sofreram uma influência de outro povo, os Toltecas. E aqui nessa série eu estou desenvolvendo um pouquinho da filosofia tolteca junto com vocês. E no vídeo passado a gente falou sobre um processo muito interessante que quem trouxe à tona nos tempos modernos foi o autor Dom Miguel Ruiz, chamado a domesticação, a nossa domesticação. O processo como nós somos inseridos na sociedade, como aprendemos a conviver em sociedade baseado naquilo que é certo e errado. E hoje eu quero dar continuidade a esse assunto, o que é certo e errado dentro de nós. Então, no vídeo passado, eu falei assim, que os nossos pais e educadores fazem o melhor possível. Nós fazemos o melhor possível com os nossos filhos, com as nossas crianças, tentando inserir esse ser completamente selvagem que veio do mundo espiritual na nossa sociedade. E a gente explica da melhor maneira que a gente pode, e a gente recompensa e a gente castiga até essa criança se inserir. E no vídeo passado eu falei para você pensar como foi este seu processo, ou o processo que você usou com as suas crianças. Mas hoje a gente vai aprofundar um pouquinho mais. Porque este processo, chamado processo de domesticação, que é a mesma forma como a gente domestica um animal, é algo que nos ensina principalmente conceitos de certo e errado em um contexto social. Então a gente sabe, né, que o que era certo em sociedades antigas, mesmo aqui os maias, os astecas, os toltecas, hoje o nosso conceito de certo é outro. O que era certo na Idade Média não é tão certo assim hoje em dia. O que era certo nem muito tempo atrás, na época da escravidão no Brasil, hoje passa longe de ser certo. Então a gente começa a ver que os conceitos de certo e errado, mesmo dentro de uma sociedade, mudam conforme o tempo. E os conceitos de certo e errado dentro de nós também muda. Então, eu te convido a perceber quais são os seus conceitos de certo e errado dentro de você. Coisas que a gente nem percebe, coisas que os nossos pais disseram pra gente, coisa que a gente ouviu na escola, ouviu na televisão, ouviu de um amigo e começa a compor internamente uma grande lista. Eu gosto de chamar do livro de certo e errado que habita dentro de nós. Tá, e você vai me perguntar, e daí? Sim, a gente tem esse livro de certo e errado, mas e daí? E daí que a partir deste livro a gente faz acordos internos. A gente se compromete internamente a agir conforme o certo que está naquele livro. Mais ou menos assim. E não apenas isso, a gente se compromete a ser aquilo que é certo que está nesse livro interno. Então, vamos mais profundamente um pouquinho. Pode ser que lá no seu livro interno de certo e errado esteja escrito que é errado mentir. A gente sabe que é errado mentir. No entanto, a gente mente. Quem aqui de nós, não sei quantas pessoas assistem esse vídeo, mas se estivéssemos todos juntos em uma enorme sala e eu perguntasse quem aqui nunca mentiu, eu não acredito que alguém seria capaz de levantar a mão. Porque mesmo que a gente não tenha mentido externamente para alguém, a gente mente para si mesmo. Então, mentir, falar em verdade, distorcer a verdade é próprio do ser humano. Mesmo que não seja para fora, a gente faz internamente. Nem que tenha sido poucas vezes na vida, mas a gente faz sim. No entanto, lá no nosso livro interno está escrito que é errado mentir, que o certo é sempre dizer a verdade. Ok, mas quem faz isso? Então a gente acaba se comprometendo
A gente acaba fazendo um acordo com esse livro de certo e errado dentro de nós. E quem manda nesse livro de certo e errado dentro de nós é um conceito que a gente tem internamente, que é um juiz interno. É exatamente como um juiz. Na verdade, o nome para isso é arquétipo. A gente tem um arquétipo interno, que é um juiz. E ele está lá, segurando o nosso livro de certo e errado. E julgando todas as pessoas, principalmente a gente mesmo. E quando ele julga, porque você fez algo que está lá na parte errada do livro, ele te põe lá para baixo. Ele diz que você é culpado, ele diz que você cometeu um pecado, ele diz que você merece castigo, ele diz que você não merece a felicidade, e assim por diante. Indo mais um pouquinho à frente, eu quero dizer que a gente se compromete com esse juiz interno. Aí, né, para a gente saber bem o que é isso, eu fui procurar no dicionário o que significa a palavra compromisso. Isso que a gente faz. Comprometer-se vem da palavra latina com, que significa junto, duas pessoas, e comprometer. Prometer significa fazer uma promessa. Então, são duas pessoas que fazem uma promessa um para o outro, fazem um acordo um com o outro. Mas a gente está falando aqui de compromissos internos, de você com esse juiz dentro de você que possui um livro de certo e errado, o qual livro veio de um processo de domesticação que você passou. Olha só a confusão interna. E quem é esse juiz interno? Onde que ele habita em você? Esse juiz é a sua própria mente. Ele faz parte do tal do cabeção. Ele está lá naquela parte onde a gente julga, critica e condena. Não apenas as outras pessoas, mas também a nós mesmos. Principalmente a nós mesmos. E a pergunta aqui é: se são duas pessoas que se comprometem, com quem é que está se comprometendo com quem dentro de você? Aqui é a consciência, o observador interno, esse que precisa prestar atenção em tudo, esse que quer se conhecer. O observador interno se compromete com um juiz dentro da cabeça. E comprometer significa isso. Eu faço uma promessa. Eu prometo me comportar direitinho, do jeito que está escrito aí no livro, daquilo que é certo. A questão para você é que isso não é possível. Nenhum de nós, nem você, nem ninguém, consegue viver de acordo a esse livro tão feroz, eu vou dizer assim, que vive dentro da gente. Ninguém consegue. E é por essa razão que a gente se põe para baixo, que a gente não se ama, que a gente não se acolhe e que a gente tem tanta dificuldade em estar em paz e feliz, e ser felicidade. E aqui, nesse vídeo de hoje, é para a gente tomar consciência disso. Quais são os seus acordos internos? Com o que, internamente, você está se comprometendo. E aqui vai uma sugestão, já que a gente está se aprofundando na filosofia tolteca, já que a gente quer ser alguém que aproveita esses ensinamentos ancestrais para alguma coisa hoje. Então, pega aí um caderno e escreva no teu caderno o que para você é certo e o que para você é errado. Apenas isso. E aqui a gente não vai julgar, a gente vai só olhar o certo e o errado dentro de mim. E de alguma forma tente questionar, pega toda a sua lista de errados e questione. E pergunte-se, isso é realmente errado? Eu condenaria alguém por isso? Eu condenaria a mim mesmo? Eu condenaria um filho? Eu condenaria uma criança? E pense nisso. Coloque a luz da sua consciência aí. Quais são os seus acordos internos? E quando isso tiver com mais luz, a gente pensa que outros acordos a gente pode fazer que são de fato genuínos
e que podem nos ajudar na nossa caminhada. Que caminhada é essa? Em direção a uma vida melhor, mais pacífica, mais amorosa, em direção ao nosso coração. E no próximo vídeo, a gente vai falar disso, de uma vida mais pacífica, mais amorosa nos nossos relacionamentos, ok? Eu te aguardo no próximo vídeo. Se você gostou desse, deixa um gostei para mim, deixe para mim o seu comentário e assine o canal Ser Felicidade. Um beijo!